Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária. Discussão e votação em segundo turno do projeto de lei complementar 27.7/2021, autor Governo do Estado, dispõe sobre o plano de carreira e vencimentos do cargo de agente de segurança socioeducativo do quadro de pessoal da Secretaria de Estado da Administração Prisional e Socioeducativa, estabelece outras providências com emenda aditiva e emenda modificativa e pareceres favoráveis às comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Peço assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Senhor presidente, pela ordem, enquanto pela ordem, os deputados deputado votam, só fazer um pedido aqui para os membros da Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Agricultura e Turismo e Meio Ambiente, que após o encerramento dessa sessão, nós faremos uma reunião conjunta, muito breve, somente para divulgar o calendário de tramitação do projeto de lei do Código Ambiental Catarinense, que é muito importante, e para que todos tenham esse prazo de acesso ao projeto já a partir de hoje, não só a partir da semana que vem. Então, serão apenas 5 minutos. Pedir aos deputados que permaneçam em plenário, então. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Marcos Vieira. Senhor presidente, só para lembrar a vossa excelência, de que o PLC, o 027, senhor presidente, ele precisa também da redação final para poder fazer a devida sanção em razão da exiguidade do tempo daquelas pessoas que terão seus contratos prorrogados. Então, peço a vossa excelência que faça depois a sessão da redação final. Muito obrigado. Como vota o deputado Nazareno Martins. Encerrada a votação, colho o resultado. 31 votos sim, nem um voto contra e nenhuma abstenção. Aprovado em segundo turno. Esta presidência encerra a presente sessão e convoca outra sessão extraordinária para as 12 horas e 26 minutos. Está encerrada a presente sessão.